Oi, gente, tudo certinho? Graças ao nosso bom Deus. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal e hoje a gente vai trazer um unboxing do Redmi Note 10 Pro Max. Isso mesmo. A gente vai mostrar para vocês tudo que compõe, o prazo que levou, todo o passo a passo, detalhamento onde compramos. Eu acho que você já sabe onde a gente efetuou a compra, da onde a gente recebeu. Porque é uma forma mais segura, não existe uma plataforma mais segura até o dia de hoje que o Mercado Livre. E de uma forma bem rápida e prática chega em sua casa, tá? Então você pode optar na opção full ou não. Ou você pode esperar mais um tempinho, ou você pode acrescentar mais um trocado e vai receber muito rápido o seu produto. Então chegou nessa embalagenzinha que vocês podem ver. E a gente agora vai fazer a abertura, mas antes deixa eu te pedir aquela ajuda, você que não é inscrito aqui nos nossos canais, e para ficar por dentro de toda a novidade que a gente traz para você, só basta você se inscrever, ativar o sininho, deixar o like no final do vídeo se gostou e compartilhar com amigos e familiares para estar também ajudando outras pessoas, tá certo? Então, sem demora, sem enrolação, vamos para a caixinha. Bom, eu já estou aqui com minha caneta de abrir caixas. A gente vai fazer a abertura, vai tirar a nota fiscal que já veio, deixar no cantinho e pronto. A gente agora vai abrindo. Pronto, já vi a caixinha. Bom, gente, existe duas modalidades de Redmi. Eu acho que vocês já acompanham. Existe o global e existe o indiano global. Então a gente vai estar explicando. Prontinho, aqui está. É o Pro Max. Eu vou tirar um pouquinho o foco da iluminação para que vocês possam ver melhor. Vou clarear aqui. Pronto, aqui está, que é o Note 10 Pro Max, tá? Então, bom, aqui já está a caixinha. A gente agora vai para o balcão para mostrar toda a configuração para vocês e o que vem dentro da caixinha, tá certo? Então, vamos lá. Prontinho, galera, já estamos com nossa caixinha no balcão. E quero pedir aqui desculpas a vocês que me lembraram agora aqui. As minhas unhas se viram um pouco escura. Não é sujeira não, tá? Na verdade é sujeira, mas é porque a gente estava fazendo um outro tutorial que a gente vai trazer para vocês muito em breve. Então precisou sujar as mãos. Então, mas isso não vai impedir que a gente mostre para vocês o Note 10 Pro Max Redmi. O custo-benefício, certo? Olha só, você já pode ver que é uma tela de 6.6. Tá? É a AMOLED, a tela é uma tela melhor do que o convencional aí da Xiaomi, beleza? A bateria, a duração é de 5.020 mAh. Bom, gente, vou falar agora sobre o processador, tá? Então é um Qualcomm Snapdragon. É, eu vou ser bem sincero para vocês, eu não levo muito em conta o processador, até porque todo dia está mudando e sempre a gente vê falando que é o melhor, o que não é. Então, ele vai trazer um resultado bacana porque ele tem 6 GB de memória RAM. Então, tem um processador, independente do processador, a memória RAM dele é bastante bacana, é interessante. Então, não vai ter aquele LED, não vai ter aquele bug. Se você quiser fazer um jogo, então a memória também interna dele, 128 GB, é grande, tá? Então, você que quer ter um custo-benefício e um celular básico, esse é o ideal para você, tá certo? Então a câmera de 108 megapixels, a câmera principal, tá certo? É a traseira, a principal traseira, 108 megapixels. A gente vai fazer um teste, vai ver se realmente ele traz toda essa potência de câmera. Câmera profissional, né? 108 megas. Então, aqui do lado, vem na caixinha, bonitinha. A gente vai abrir ele agora. Vamos lá. Pronto, muito simples. A abertura. Aqui vem a capinha, provavelmente é a capinha que veio a chave. Ok. Geralmente eu uso agulha porque aqui eu sempre estou perdendo essa chavezinha. Vem um manual. Manual em inglês. A capinha. Bom, capinha bonita, viu? E é um silicone melhor do que os outros aí da Xiaomi que eles enviam. Então, essa capinha. Gente, olha só, geralmente as câmeras do Xiaomi, ele tende a ser um pouco elevado. Então, se você comprar qualquer capinha, ele acaba arranhando o vidro da câmera, tá?
Então vai ficar muito ruim. E eu percebo que essa capinha já veio com essa elevação aqui para quando você colocar na superfície, ele não arranha. Então, bacana, gostei bastante. Vou deixar no cantinho. Aqui está o celular muito fino, mas a gente vai mostrar logo em seguida. Vamos deixar no cantinho e ver o que traz aqui com ele. Cabo USB tipo A e tipo C, resistente, melhor do que os outros que a Xiaomi estava mandando, eu percebi aqui. Gente, isso aqui quem está falando com você é um leigo, tá? Então não é alguém assim tão profissional na área de celular. Então é porque eu uso no dia a dia, então eu percebo o que é bom, o que é ruim. Então eu não estou aqui só fazendo propaganda, beleza? Deixar essa dica para vocês. Então, como eu uso muito, muito bom aqui o cabo. Tão cedo vai se acabar. E agora chegou o principal. Vocês já sabem que não vem fone de ouvido. Ou será que veio? Não, não veio não. Certo? Bom, aqui está. Esse carregador é de 30 watts. É um carregador turbo potente, apesar que leva em média 1 hora e meia, 2 horas para carregar totalmente o celular. Tem um porém aqui, tá? Tem um item aqui para vocês. Bom, são os pinos dele de 20 ampere. Hoje, como todo eletrodoméstico, ele vem com 20 ampere. Provavelmente em sua casa aí, na cozinha principalmente, deve ter uma tomada de 20 miliamperes. Se você não encontrou, você vai ter que comprar uma extensão ou um T. É, tem alguns sites que vendem o celular com esse brinde, tá? Então eu vou deixar na descrição. Então você faz um acordo lá com o pessoal da venda do Mercado Livre, onde esse celular vai ser um custo muito baixo para você. Vou deixar na descrição. E ainda pode ganhar um brinde, só basta você pedir. Tudo é questão de pedir, de conversar, tá? Então, são uma galera bacana, muito atenciosos e pode te dar, mas não é uma certeza, ok? Mas você pode achar em um material de construção, uma loja, deve custar em média aí o adaptador de 20 miliampé para transformar em 10. Você pode achar aí uma faixa de R$ 5, R$ 6, certo? Então, o que me atraiu mesmo foi o carregador turbo que já veio, então vamos deixar aqui no cantinho também e bastante resistente, certo? Bom, aqui está o celular. Ele veio para substituir o 9 Pro, certo? Aí está a camerazinha, certo? A principal. Vem com o leitor digital, se eu não me engano, é aqui ou aqui? Não, é aqui mesmo. Então, ele é um botão, certo? Ele é um botão, tanto é sensor quanto você aperta também. Ele é dois em um. Eu pensava que se ele era liso, ele não funcionava como botão. Mas ele vem sim como botão, certo? Aqui são o volume. Enquanto está ligando, a gente vai deixar no cantinho e olhar mais na caixinha o que veio. Não veio mais nada mesmo. Você já pode ver, muito elegante, ó. Gente, sempre capinha, porque uma queda já foi, certo? Quebra mesmo. Já vem com a versão 12.5 mil e... Bom, já iniciado, a gente vai dar uma olhadinha nas configurações. Já tem uma atualização, provavelmente, certo? Agora a gente vem sobre o telefone e a gente já percebe que vem ocupado pelo sistema 16 GB. Ainda é pouco para quem tem 128 GB, não é verdade? Então já vem com a versão global 12.5.8 estável. Tá tudo ok aqui. A gente vai voltar. Sim, gente, deixa eu te falar algumas especificações. Aqui tem duas saídas de som, tá? Então não tem esse perigo, esse problema de você colocar no bolso e abafar o som aqui. O som sai em cima e embaixo, tá? Carregador, microfone. São dois microfones, tá? E agora a gente vai em sons e a gente vai assistir um videozinho aqui do canal Silvas Tutores e ver se realmente ele roda o que promete com essa incrível tela que a Xiaomi promete, tá? Vamos aqui em Silvas Tutores. Bom, ele vai estar com todo o brilho da tela, beleza? E agora a gente vai dar um play aqui.
Vamos para as fotos, bem breve, sem flash, beleza? Olhem só, bem vivo as fotos. Olha só o traço do zoom que a gente coloca e com a cor bem vibrante, uma cor bem viva. Agora a gente vai tirar retrato, modo retrato, onde o fundo ele desfoca também e não fica aquela coisa bem artificial. Vamos colocar aqui nossa bateria da nossa câmera. Não é algo assim tão artificial, é uma coisa bem. Olha só. E vamos fazer uma filmagem. Sem o flash, tá? Com a câmera principal. Olha só. Sem o flash, tá? Olha o áudio do fone, o fone Com a original. câmera principal. Pronto, gente. Aí está um custo-benefício incrível com áudio, um ruído bacana, um som legal, certo? Com a câmera ultra, realmente é ultra premium. Aqui vem informando e realmente é. O fundo é de vidro, incrível esse fundo, esse cinza grafite aí, muito bonito, tá? Então eu vou estudar mais ele um pouquinho e volto aqui para contar todo o detalhe. Se você ainda tem dúvidas com esse vídeo, quer saber alguma coisa sobre o Xiaomi Redmi Note 10 Pro Max, pode deixar nos comentários abaixo que a gente fala com vocês, beleza? Então, mais uma dica aqui do canal. Faltou o fone, mas vamos aguardar as novas atualizações para ver se vai vir algum fone, beleza? Deus abençoe sua vida no nome de Jesus e valeu!